Olá, pessoal. Janaína Queiradia, do In Loco, transmitindo informações e compartilhando experiências. E hoje nós estamos em mais um episódio da série Horizontes Internacionais Direito, com o Cássio Zen, e uma participação extremamente especial, por indicação também de uma pessoa que já faz parte do In Loco. Ele veio por indicação do nosso médico de família, que eu presto as honras aqui, doutor Homero Palma. Nós temos hoje aqui o doutor Alexandre Dorneto, que é a super participação no encontro de hoje. Ele é embaixador aposentado, pesquisador associado do Instituto de Estudos Estratégicos e Relações Internacionais da Universidade Federal Fluminense. E como eu falo para todos, né, antes ali nós estávamos nos bastidores aqui da nossa conversa, eu estava comentando, inclusive à tarde com o Alexandre, que eu estou numa expectativa tremenda aqui, Cássio Zen. Porque estou vendo que hoje eu pouco vou falar, né, ao contrário de alguns momentos, mas eu me privo da fala para que eu possa absorver, para que eu possa realmente aprender com esses dois grandes juristas aqui, dois grandes estudiosos dessa área tão importante. E há muito tempo, né, nós já viemos aqui conversando, tentando realmente estruturar essa fala do Alexandre conosco e hoje finalmente. Mas o Alexandre, depois no final, eu vou comentar algo que também me chamou a atenção, porque num primeiro momento que nós tivemos contato, eu já queria ficar a tarde inteira conversando com ele. Vocês imaginem depois de todos esses últimos acontecimentos, né? Eu não vou querer nem encerrar a live, mas isso fica por um outro momento ali no finalzinho. Quero agradecer imensamente os apoiadores do Inloco, em nome dos nossos meios universitários, meus e do Cássio Zen, a FAP, Faculdade de Pinhais, a Ordem dos Advogados do Brasil, aqui da Seccional do Paraná, Forte Advogado, Célio Neto, SINAP, que é o Sindicato dos Advogados também do Paraná, com os quais eu estive hoje à tarde. E Cássio Zen, estamos hoje aqui. Eu vou passar a palavra primeiro para você e depois para o nosso convidado de honra, né, para que você faça as honras da casa, Cássio Zen. Janaína, como quase sempre, me coloca numa situação complicada de apresentar o tema, falar o tema. A ideia é justamente a gente hoje ter uma conversa com alguém que tem uma experiência incrível falando dos Estados Unidos. O assunto, invariavelmente, né, Brasil e Estados Unidos, sempre que a gente pensa em política internacional, relações internacionais, o mundo olha os Estados Unidos. O mundo, qualquer ocasião, qualquer acontecimento que tenha lá nos Estados Unidos acaba repercutindo no mundo. E a gente passou agora, nos últimos meses, por uma eleição presidencial lá, a gente passou por contestação de resultados, a gente passou pela confirmação semana passada. Ontem a gente teve impeachment, o segundo impeachment, a primeira vez na história, e semana que vem teremos a inauguração de um novo presidente lá no país. Ou seja, uma das razões pelas quais a gente acabou marcando para hoje essa conversa foi que um mês atrás a gente não sabia como que ia se desenrolar isso daí. Né? A gente não tinha como fazer uma live falando, o resultado das eleições nos Estados Unidos foi isso, e semana que vem é confirmado o Biden. Não, não se sabia, porque tinha processos e debates, e ainda não se sabe tudo o que pode acontecer. Então, expectativa por expectativa, a gente está com expectativa sobre o que vai acontecer nos Estados Unidos, e por isso que é uma alegria muito grande a gente estar contando hoje com o professor Alexandre. Porque a gente tem que dar informações de confiança, a gente tem que ter base para ter ideia do que tá, para entender o que está acontecendo. Então, agradeço muito ao Alexandre por estar participando hoje com a gente aqui.
E já passo a palavra para o Alexandre aí se apresentar e vamos começar. Bom, muito bem. Eu vou começar, o Cássio e Janaína, usando uma expressão angolana. Eu, nos anos 90, fui embaixador lá em Luanda, e eles usam uma forma que eu acho interessante, tornando o adjetivo advérbio, né? Então, eles dizem assim: agradeço imenso. Né? O que eu acho que fica simpático ao invés do imensamente, né? Então, agradeço imenso estar aqui, porque é sempre uma oportunidade de diálogo, né? Eu, aliás, alertei a Janaína quando trocamos umas mensagens. Ela disse: eu espero aprender muitíssimo. Então, eu disse: olha, o caminho mais fácil para a frustração é ter expectativas em excesso, né? Mas então vamos dialogar aqui. Eu realmente tive uma experiência grande nos Estados Unidos. Aqui, acabei passando lá entre consulado geral em Chicago e direção uma das secretarias da OEA, Organização dos Estados Americanos, mais de 9 anos lá. Mas isso já com bastante experiência, já com idade. Eu pisei no nos Estados Unidos só em 99, né? Então, eu já estava com mais de 50 anos e tudo. Agora, antes de entrar na própria política nos Estados Unidos, como foi proposto, combinamos, eu queria dar uma ideia institucional, ou seja, qual é a minha ligação com esse NEST, Instituto de Estudos Estratégicos, lá da UF, Universidade Federal Fluminense, em Niterói, né? Que foi criado há menos de 10 anos. Os estudos internacionais, os estratégicos lá existem há mais tempo, mas a criação do INEST, né, foi a primeira vez. Normalmente você tem estudos estratégicos, né, ou na área de relações internacionais ou na área de defesa, né. Agora, criar uma instituição para especificamente estudos estratégicos, essa aqui no Brasil foi a primeira vez com essa iniciativa lá na UF, né. Há cerca de 2, 3 anos, nós fizemos também um convênio de cooperação com uma universidade na Flórida, onde, como se sabe, há uma grande comunidade de brasileiros, que é a Florida Atlantic University, que tem esse convênio com o INEST UF, para cooperação. A ideia é ter estudos brasileiros lá e estudos estadunidenses aqui. Há cerca de 2 anos, eu digo, não sendo nem anjos nem Deus, nós criamos o CEU. O CEU é Olha. CEU, que é Centro de Estudos Estadunidenses. Porque o mais comum é dizer americanos, mas América, afinal de contas, vai desde o Alasca até o Cabo Horn, né? Até quase a Antártida. Norte-americano também incluiria o Canadá. Então, nós preferimos chamar de Centro de Estudos Estadunidenses, para deixar claro que o foco central é Estados Unidos da América, né? Eu fiz um roteiro ambiciosíssimo, impossível de cobrir, mas exatamente para dar abertura para as pessoas que estejam participando, eventualmente apresentarem questões e tudo, né? Eu fiz um roteiro em 10 itens, só para dar a vocês uma ideia da coisa. Uns eu pretendo aprofundar, outros não, né? Primeiro, como funciona o sistema político dos Estados Unidos. Segundo, os partidos políticos nos Estados Unidos. Terceiro, o fenômeno do trumpismo. Quarto, fatores econômicos, políticos, sociais, culturais, etc. Quinto, desigualdade étnico-racial, de gênero, cultural, de acesso à educação e saúde, expectativas de vida. Sexto, influência da internet e redes sociais. Sétimo, a pandemia. Oitavo, últimos dias do governo Trump. No, nove, nono, né? O futuro das relações Brasil-Estados Unidos. E o décimo, já que eu vinha conversando há semanas com a Janaína sobre essa conversa aqui, essa apresentação, esse debate, o décimo eu acrescentei da semana passada. Eu coloquei um título que é o que se tinha na época de jornais populares vendidos na rua, diz: extra, extra, o ataque ao Congresso dia 6 de janeiro. Ou seja, o que aconteceu? E eu queria agradecer imenso, para repetir a expressão, ao Cássio, porque foi de um roteiro dele que eu adaptei
para fazer esse roteiro ambiciosíssimo. Isso aí que eu expus como temático, obviamente dá para fazer um curso de um semestre, um ano, vários anos, depende do nível de aprofundamento, né, sobre os Estados Unidos. Então, a minha ideia é a gente explorar coisas, por exemplo, o que vamos ver da história americana, né? Ou estadunidense, para falar melhor, já que a gente esteve corrigindo com a criação do Selby, né? Então, desde a chegada dos europeus ou vamos antes? Vamos estudar as etnias, as tribos, né? As civilizações que havia lá anteriormente. Eu achei que era mais prático, né? A gente pensar logo a partir da independência, não é? Porque já é um espaço imenso. Uhum. Quer dizer, se a gente considerar que a Declaração da Independência é de 1776, as hostilidades, né, como Guerra de Independência, começam no ano anterior, só aí nós temos 245 anos. Né? Evidente. Sim. Que quem estiver interessado em civilizações ditas pré-colombinas ou pré-europeias nas Américas vai se dedicar a isso. Mas o que eu queria pegar exatamente quando se criam, né, os Estados Unidos como país independente, quer dizer, o início das hostilidades, né? A guerra de independência é 75, a declaração de independência é 76, né? Você tem a guerra no final, né? Quer dizer, a segunda metade dos anos 1770, tem um sino, mas eu acho que é aí. É aqui. Tá muito, não, então eu fico tranquilo. Já... eu não tenho que controlar o sino aqui, né? E o Tratado de Paris, através do qual o Reino Unido, né, reconhece a independência dos Estados Unidos, é de 1783. Mas mesmo a gente pensando em 83, né, nós temos, de qualquer forma, como nação, como Estado independente, já 237 anos, o que é um bocado. Então, o que, que eu coloquei? Como funciona o sistema político nos Estados Unidos? Aí, só para fazer oposições, por exemplo, o primeiro aspecto é a república, não é? Oposição à monarquia. E por que isso é tão importante? Porque se a gente examinar a Declaração da Independência, há toda, vamos dizer, uma declaração de propósitos, o que, que se quer atingir com isso, né? Então, tem aquela frase famosa, né, de que o Criador criou todos os homens iguais, né, e com direito à vida, à liberdade e à busca da felicidade. Isso eu já acho interessantíssimo, porque você tem, vamos dizer, um manifesto político, né, no final do século XVIII, que fala em busca da felicidade, que parece uma coisa dos existencialistas do século XX. É muito interessante. Ou seja, se você pensar na liberdade, pensar na Revolução Francesa, né, que vai acontecer 13 anos depois da Declaração da Independência, em 89, aí você tem aqueles princípios sensacionais, porque se aplicariam a qualquer, até hoje, né, a qualquer comunidade, sociedade que se quer civilizada, que é liberdade, igualdade e fraternidade. Se você conseguir, não é, implantar colocar na prática esses três aspectos, você tem uma sociedade ideal, entre aspas, né? Então, isso é um aspecto. Mas há um outro aspecto que a gente normalmente se lembra menos, ou que se chama menos atenção, que é, ainda na Declaração de Independência, a denúncia do rei. Porque na Declaração de Independência se diz o seguinte: nós tentamos ter um mínimo de igualdades respeitadas aqui nos Estados Unidos, mas nós temos tropas britânicas ocupando o nosso território, né? Interferindo na nossa vida, às vezes até tirando comida, bens, etc., etc., para se manterem, né? E fizemos vários pedidos ao rei sem resposta, né? É por isso que, um pouquinho antes da Declaração da Independência, em 1773, 4, agora me escapa o ano exato, mas é por aí, houve a famosa Tea Party, Boston Tea Party. Sim. Que depois vai virar, não é,
uma espécie de lema para um movimento político dentro do Partido Republicano. O que foi a Tea Party? Foi o seguinte, os colonos, irritados e já revoltados com o fato de que eles pagavam imposto, mas não tinham representação, e daí vem o lema que eu cito em um segundo, eles tomam de assalto dois navios britânicos que trazem chá, porque eles, como colonos ingleses, também têm o hábito ou o vício do chá, não é? E jogam aquilo no mar. Parece uma brincadeira, se houver, duas pessoas muito orgulhosas, né? Quem era? O Churchill. E quem foi? Ah, meu Deus, agora eu esqueci. O George. Não, eu não vou lembrar. Chamberlain. É um teatrólogo que mandou um convite para o Churchill ali numa peça, abertura de peça dele, e com dois convites, era assim: venha você com algum amigo, se você tiver um. Né? Aí o Churchill, eu vou lembrar, aí o Churchill respondeu: hoje, infelizmente, não posso. Eu irei a uma segunda apresentação da sua peça, se houver. Então, eu falei: se houver, eu espero que haja. Estou aqui à disposição. Muito obrigado. Teremos. Um grande abraço, hein? Muito obrigado, Alexandre. Excelente. Pode falar, Cássio. Pode falar. Foi uma imensa alegria hoje ter tido essa conversa contigo. Excelente. E retribuo os elogios. Agradeço muito e também uma alegria enorme de ter conversado com alguém com tanta cultura e tanta informação a respeito de um tema sempre, sempre relevante. Muito bem, obrigadíssimo, hein? Ficamos em contato. Valeu. Ô Alexandre, quando nós encerrarmos a live, você fica ali conosco um pouquinho ainda? Porque damos um feedback ali para você, tá? Excelente, obrigado. Muito interessante. Quero te dizer que a minha área de atuação mesmo é a trabalhista, mas eu sou apaixonada pela Constituição Federal, né, pelos históricos. Desculpa, eu estou te ouvindo muito mal agora. Está ouvindo mal agora? Ele deu uma travada no vídeo. No meu? Aquele tremor do início. No meu? Vamos ver aqui. Alô? Sim. Deixa eu ver. Alô? Vou voltar aqui. Estão me ouvindo ou não? E agora? Sim, agora eu estou te ouvindo. Agora melhorou, sim, sim. Vamos deixar assim, então. Alexandre, isso. Na realidade, eu sou uma advogada trabalhista que gosta muito dos estudos das constituições federais, em especial, claro, a nossa, né? Eu aplico em todos os momentos, assim, em todas as peças, em todas as minhas escritas, e foi, assim, uma reflexão imensa. Desde o primeiro diálogo que você promoveu na live de hoje, quando falou de aspectos, na realidade, atemporais, se você for analisar, né, a busca pela liberdade, pela igualdade, olha quanto tempo já nós temos isso na nossa história e ainda estamos. E eu estava brincando esses dias, né, com uma pessoa assim, que aleatoriamente conheci, que se todos soubessem aplicar o mínimo que está na Constituição Federal, nós teríamos um mundo melhor. É o que a gente sempre conversa com o Cássio Zen, né, na sala dos professores, quando podíamos nos reunir presencialmente, né, Cássio? E Alexandre, o Cássio, ele é assim, ele é zen mesmo. Ele é zen até para, né, para discutir conosco. Ele é zen nas ponderações dele. Então, assim, quem trata de direito internacional é ele. Eu tenho aprendido muito com o Cássio Zen. O Alexandre, como eu disse, olha, quase 2 horas de live, mas eu nem senti o tempo passar. Eu fiquei quietinha, fiz várias anotações aqui, como uma boa, né, estudiosa que sou. Eu fico fazendo as minhas anotações para depois refletir e promover a escrita na coluna do Paraná Portal, que nós temos também pelo Inloco. E faço as minhas referências a eles também. Então, só te agradecer. Cássio Zen, uau, que live, né? O pessoal está já pedindo mais com o Alexandre.
Vamos trazer dentro da disponibilidade dele. E também, Cássio, eu vou pedir algo que foge do teu roteiro, foge do Ai, ai, ai. roteiro do Alexandre. Como sempre, eu gosto de quebrar o protocolo, né? O Cássio, essa hora, tá dando assim uns três calafrios, porque quando eu falo Ai, ai, isso, o que é que ela vai ai, ai, ai. perguntar? Mas vai ser para o Alexandre, porque outra coisa que eu descobri numa fala com ele, Cássio, é que ele é um conhecedor. É um estudioso também sobre filmes, sobre cinema, né? Eu vou pedir para ele já iniciar, não, já finalizar a live de hoje, mas para iniciar uma outra fala, num outro contexto, que eu quero que ele volte sim, uma indicação de um filme para essa galera já se manter atualizada e já começar numa sintonia boa para uma próxima live, hein, Alexandre? Tá, vamos, deixa eu pensar no que eu posso sugerir, mas como diz os angolanos, acho que foi um clima ótimo. Eu acho que acabei falando demais, mas isso acontece, né? Mas, como diz os amigos lá de Angola, agradeço imenso, ok? Imenso. Um abraço, até a E eu próxima. fico aguardando a sua volta aqui para a coluna para a série do Cássio e para outra ali sobre cinema, filmes, né? Que Muito bem. eu fiquei realmente assim Vou impressionada. pensar nisso com carinho, hein? Então, tá bom. Até a próxima. Pessoal, Obrigado, gente. Boa noite. Tchau, tchau. obrigada, Boa obrigada, noite. pessoal. Acompanhe as próximas lives e se mantenham atualizados. Um abraço a todos, até a próxima. Tchau, tchau.